A Delegacia Especializada em Furtos e Roubos na cidade de Caicó divulgou hoje o balanço da terceira fase da Operação Recovery. Durante o mês de maio do corrente ano, houve a recuperação de 24 aparelhos celulares oriundos de furtos e roubos na cidade de Caicó, numa ação integrada da DEFU Caicó com unidade da terceira Delegacia Regional de Caicó, DPCIM e DPGRAN, bem como também da Polícia Civil do Estado da Paraíba. Estimamos que o valor estimado dos bens somados, que já foram objeto de restituição às vítimas, gira em torno de R$ 37 mil. A delegacia orienta a população a, sempre que fizer o registro coletivo de ocorrência de celulares roubados e furtados, deixar consignado o e-mail. E aqueles que forem adquirir aparelhos celulares, que sempre se atestem a procedência do bem. Os possuidores dos objetos de origem ilícita vão responder o crime de receptação, a depender do caso concreto.